Tá. Ja. Hoje, 8/6, não, 8/6, 8/6, bem 10 na pegada, saindo de muda, o primeiro, saindo de muda aqui, esse vai para Jário, vai para Jailson, para nosso amigo Romério, Fabiano, vai para Soró, irmão Marco, Cancão, Deusélio, Mistinha, Zé do Salão, enfim, para toda a galera massa. Bem 10 na pegada, hoje 8/6. Saindo de muda, ainda tá caindo pena. É o primeiro aí. Depois da muda, né? E já é o centésimo, 112 com esse, em minha mão. E uma 113 com uma Maria Fita. Valeu, garoto. E nosso amigo, para nosso amigo, eu esqueci o nome agora, rapaz. Lá de Canudo é Daniel, Daniel de Canudo. Valeu, garoto. Bem 10 é show, papai.